Senhoras e senhores, hoje eu vou fazer uma reflexão e falar algo que eu acho que é muito importante e que vai mudar a sua vida. É uma maneira de pensar que mudou muito a minha vida, tá bom? Seja muito bem-vindo ao canal Espiritismo Raiz, o maior canal do mundo. E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o like, a notificação. E hoje eu já peço uma coisa para vocês: para tudo, vai aqui embaixo. Existem sete canais nossos. Se inscreve em todos. E se possível, deixar like, comentário, sempre que você vê um material nosso, inclusive o canal em inglês, mesmo que você não fale inglês, é bom você se inscrever para dar uma força, né? Eu tô falando bem perto porque eu esqueci meu microfone no Brasil. Já falei para vocês que eu não moro mais no Brasil. Na verdade, um deles eu um digital tá, e o outro eu esqueci no Brasil. E o som desse celular não é muito bom, então eu, tenho, eu tive que chegar muito perto hoje. Eu vou até tentar tirar o zoom, não dá para tirar o zoom. Fato é que <laughs> esse é o jeito, né, galera? Uh, bom, deixa eu falar para vocês uma coisa que eu fiquei pensando. né? Uh, a vida é como se fosse um concurso de um concurso, vamos dizer, não tem, tá cheio de concurseiro que fica estudando para concurso. Você tem que fazer o seu. Você vai ter que estudar, se dedicar e ninguém pode passar por você. Não importa se você vai prestar um concurso da polícia e a sua família inteira é polícia, se você não estudar e passar no concurso. Ninguém vai passar por você. Seu pai e sua mãe não podem passar. Óbvio que existem casos né, diferentes, mas eu estou usando esse exemplo, essa analogia do concurso. O que eu quero dizer com isso? Que a nossa evolução ela é individual. Então você está sozinho. Não dá para você querer que outras pessoas evoluam para você. Embora você possa ter pessoas que te apoiem e tudo mais, você só pode fazer algo por você. E mais, mais do que isso. Nós somos herdeiros de nós mesmos, né? O que nós recebemos nessa vida é uma mistura das nossas escolhas presentes e as nossas escolhas passadas, ou seja, o que fizemos em outra existência vem nos cobrar nessa existência, tanto a parte boa como a ruim, tantos débitos quanto os méritos, e também isso tudo aliado às escolhas do presente, né? Então, para para pensar quem você é? Você é uma mistura das suas escolhas do passado, das suas escolhas do presente e do que você faz e deixa de fazer hoje. Então não dá para culpar ninguém por conta das coisas que acontecem com você. Você é o único culpado, né? E se alguém pode fazer algo por você, esse alguém é você mesmo. E é interessante a gente refletir porque o que você acaba vendo muito na sociedade atual, por exemplo, é a mãe que paparica o filho o que trata ele bem pra caramba, isso é normal, isso não é maldade. Né? Pelo contrário, a mãe quer o bem do filho. A mãe e o pai querem o bem da, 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 da prole né, deles. Mas aí ela acaba exagerando, paparicando, mimando, passando a mão na cabeça quando a criança está errada ou até o adulto. E o que acontece com esse adulto? Quando ele vai para a vida real, conviver com outras pessoas que não sejam pai e a mãe. Né, entrar no mercado de trabalho, estudar e etc., ele vai ter muitas frustrações. Porque na casa dele, a mãe e o pai dele passavam a mão na cabeça dele e deixavam com que ele fizesse as coisas, com que ele falasse o que ele quisesse, ou não tinha regras. Tem mãe que pega água para o filho. O filho não consegue pegar água. E isso, nesse caso, eu agradeço muito a minha mãe e meu pai por terem sido duros comigo. Então, na minha casa, eu lavava a roupa, eu fazia minha comida. Não tinha esse negócio, não né? imagina. Minha mãe nunca pegou um copo de água para mim. e Isso é muito bom. Eu limpava também meu quarto, porque acabou me tornando uma pessoa independente e uma pessoa que realmente uh, já estava mais preparada para a vida, porque a vida ela é difícil e não é para sempre que o pai e a mãe vai conseguir ficar uh, alisando e cuidando e protegendo os filhos, né? E a hora que esse adulto começar a lidar com as frustrações por receber não e perceber que a, que a vida não é dessa forma, que ele não é mais aquele mimado, ele vai ficar muito mal. Então a mãe achando que está beneficiando, puxando o saco dele, protegendo, né? ele faz alguma coisa errada na escola, em vez da mãe quebrar o palco, o moleque vai lá e fala: ai, tudo bem, meu filho, eu amo ele. Só que isso daí não é bem bom. Está acabando com, com, a, com o psicológico dessa criança que vai se tornar um adulto. E isso também está incluso naquela questão de que você é a única pessoa que pode fazer algo por você mesmo. Porque vamos parar para pensar, existem sim espíritos afins, amigos espirituais, espíritos que encarnam conosco, há muitas encarnações vira e mexe. Isso existe, claro que existe. Mas, querendo ou não, aquele que vai reencarnar é só você. Você reencarna sozinho, você desencarna sozinho e você tem a sua história de vida, que vai cruzar com a história de vida dos outros, mas é na sua que você tem que focar, você tem que fazer o bem, claro, quando a gente faz o bem, a gente está na verdade se melhorando, a gente não está nem melhorando muito a vida das pessoas, porque se o Joãozinho tem uma expiação de passar tal necessidade, você vai lá e o ajuda, a expiação dele continua, a expiação dele vai ser substituída por outra, mas quando você o ajuda, você se auto-ilumina, você se, se faz muito bem. Então, fazer a caridade é maravilhoso por isso. Mas o fato, e o que a gente pode concluir é que você tem que lutar por você mesmo. Se a sua vida tá uma porcaria, a culpa é sua. Se a sua vida tá boa, a culpa é sua também. Se alguém pode fazer algo por você, é você. Não fica esperando a mãe, o pai, o amigo, o professor, o, o chefe, o namorado, a namorada, não faça isso. Você que deve fazer o que é o certo para você. Você que deve buscar resolver as suas questões. Você que deve buscar a melhoria interior. Você que tem que fazer a reforma íntima, você que tem que se espiritualizar, você tem que refletir sobre a vida e tentar ser melhor a cada dia. Não espere que ninguém faça nada por você. É claro que é ótimo você ter aliados durante a vida. E esses aliados vão te fortalecer muito. Isso é muito bom. É importante. Mas eu aprendi que na realidade a gente não deve depender tanto dos outros, nem se preocupar tanto com a opinião dos outros e nem nada do gênero, né? Uma vez a mãe falou assim para mim, Eduardo, eu vou falar uma coisa. Espero que você não fique bravo. Eu virei para ela e falei assim: não tem absolutamente nada, nada que você fale que possa me deixar bravo. Nada, nada, nem me xingar, nem zombar de mim, nem falar algo que talvez eu não goste. Eu nunca vou ficar bravo, porque dentro da minha cabeça eu já refleti e vi que eu ficando bravo, eu não vou ajudar, eu não vou melhorar a minha situação. Eu só vou piorar a minha situação, né? E a gente vê muito isso. Às vezes você vê um cara por exemplo, fechando o outro na rua, às vezes sem querer, às vezes de propósito, e o outro fica fica com uma raiva, gera uma energia negativa terrível e vai para casa dele. Então, como as pessoas conseguem afetar umas às outras? Então, eu acho que o pensamento tem que ser assim: foque em você, foque na sua reforma íntima, foque na sua melhoria, foque não fiquem assim dependendo de outras questões e nem esperando nada de ninguém. Se vier, beleza, ótimo se vier, ajuda dos outros muito bom, se vier companheirismo muito bom, se vierem aliados muito bom. Mas se não vierem, você tem que estar preparado para isso, entendeu? Então, coloca na tua cabeça que você é a única pessoa que realmente está com você desde antes de reencarnar até depois de reencarnar e é a única pessoa que pode fazer o bem para isso. Agora eu quero saber a opinião de vocês, o que, que você acha sobre o que eu falei. Você já pensa assim? Ou você acha que não? Você concorda com o que eu digo? Ou você acha que não? Você acha que as pessoas devem esperar a ajuda dos outros para fazer as coisas? Mas concorda com que você é herdeiro de si mesmo? Importante. Lembra de seguir todos os canais aqui embaixo. Valeu, pessoal. Obrigado até a próxima.